en faveur du Brest. Parce que à cette distance, Roberto Carlos. La pose avec application. Il n'y a plus de valve dans les ballons. Extérieur du pied. Et attention à la trajectoire, Fabien. Une frappe somptueuse, Et attention à la trajectoire, Fabien. Extérieur du pied. Placé devant le ballon, laissé augurer. Porque é o sonho de qualquer brasileiro, né? Ser jogador profissional. E eu sempre quis ser jogador de futebol. Sempre quis. Era um sonho que eu tinha. Graças a Deus consegui. Jogar com a seleção brasileira é muita pressão. E ter que ganhar sempre. E quando fomos campeões do mundo, sabíamos que 200 milhões de pessoas no nosso país estavam chorando de alegria. É uma sensação fantástica. Não, primeiro que é uma alegria imensa poder reencontrar os grandes amigos da seleção brasileira que fiz dentro do futebol, não? Reunir os jovens ex-jogadores. E de verdade vai ser um momento especial disputar uma competição desse nível, com grandes jogadores, não só o Brasil. Jogar com o Ronaldo foi uma das coisas mais importantes da minha carreira. O que me impressionava dele era a potência dele, a velocidade de dribbling. Era um jogador muito rápido e muito inteligente. Muito forte, muito forte. Ele pegava a bola e ameaçava e já saía. O Ronaldo é um jogador espetacular. O Ronaldo não treinava muito. O Ronaldo, ele só descansava para no final de semana decidir os jogos pra gente, né? O Ronaldo, ele é especial porque é meu amigo, meu irmão. Participei muito da vida do Ronaldo, ele participou muito da minha vida. Por isso que existe essa amizade verdadeira. Ele me ensinou muito, me ensinou muito. Para mim foi um professor. Tem bons jogadores, mas o Zidane reunia muitas coisas. Muitas coisas. Qualidade, inteligência, uma elegância para jogar futebol. Eu acho que o Beckham, na minha opinião, era mais. Beckham era. O golpeio de bola dele era muito bonito. A imagem do Beckham batendo na bola, para mim, e com muita precisão. Para mim, foi o melhor. É difícil, né? Fenerbahçe e Galatasaray era muita rivalidade. Muita. Brasil e Argentina, na minha época, era muita porra. Mas é claro que um Real Madrid e Barcelona é sempre especial. Uma semana antes, pessoas na porta do estádio, com cabanas, dormindo na porta do estádio para esperar o clássico. Então é especial, eu acho que os três são bons. Mas claro que um Real Madrid e Barcelona é o melhor. Claro que o Bernabéu Real Madrid é especial. Mas é um público muito. O Bernabéu, quando o time vai bem, o público participa. Quando o time está mais ou menos, eles cobram muito. É uma torcida que cobra muito. Eu, minha opinião, torcedor do Fenerbahçe parece muito a Brasil, que cantam todo o tempo. 90 minutos cantando. Então no Bernabéu, como tirou a parte de trás dos gols com o público vai mais para ver o jogo. Eu acho que o que impressiona mesmo é a Turquia em relação a fãs. Um pouco especial, sim. Participa 90 minutos. Todos os conselhos foram bons. Todos foram bons. Mas é sempre máxima seriedade do meu pai. Profissionalismo, seriedade, crescimento, respeito. Essa é a frase que eu mais escutei em toda a minha vida.